São José Maria tinha ido para a Espanha, mandou pôr pouca bagagem, pouca roupa na mala, né? Porque voltaria para. E lá houve a decisão de vir para a América. Quer dizer, foi uma decisão assim muito. Eu diria que foi um sopro do Espírito Santo. Tipo, não foi há 2 meses está anunciado que ele vai chegar e tal, não. Foi assim e foi uma viagem impressionante. São José Maria faz uma viagem numa época, digamos que a igreja passava por uma crise grande. O Papa Paulo VI falava fumaça de Satanás entrou na igreja, etc. Então, essa viagem de São José Maria foi uma viagem muito importante no sentido de, digamos, de apoio à doutrina da igreja, de grande devoção ao Papa, que durante. É difícil você ter uma tertúlia com José Maria que ele não falasse do Papa, do carinho pelo Papa, da necessidade de ir lá. Começa assim, de uma maneira surpreendente, e foi uma viagem maravilhosa, né? Maravilhosa. Como que vocês, naquela época, aqui no Brasil, recebem a notícia? No caso, não podia dizer São José Maria, não é? Sim. Padre, no caso, né? É, padre José Maria Escrivá vai ao Brasil. Como que vocês se prepararam? Como que era? Fizeram reunião? Como vai ser? Criaram um programa de visita? Como que foi naquela época? Não, por isso, em primeiro lugar, uma alegria imensa. Uma alegria imensa. Em segundo lugar, os que estavam, então, na comissão regional, que é o governo da obra no país, começaram a fazer, trabalhar. O que é que vamos fazer? Quer dizer, quanto tempo vai ficar? Ninguém sabia, né? Sim. Então fizeram um programa inicialmente. Ah, ninguém sabia quanto tempo ele ia ficar? Fizeram um programa inicialmente para uma semana e depois estenderam para um pouco mais, né? Sim. E São José Maria, quando chegou aqui, chegou e pedindo trabalho, né? O primeiro dia dele no Brasil, ele chegou dia 22 à noite. Dia 23, procuraram fazer uma coisa muito moderada, tendo em vista que. Da viagem. A viagem, então. Um homem de mais de 70 anos de idade e tal. Ele fez um comentário: olha, se vocês não me dão trabalho, eu vou embora. E aí foi uma intensidade impressionante. De manhã até a noite, né? Reunindo-se com pessoas, tertúlias com muita gente, tertúlias com grupos menores, recebendo pessoas, a minha família, ele recebeu minha família, meus pais, meu irmão. Então foi uns dias assim maravilhosos, maravilhosos. Quando se fala de tertúlia, só para a gente situar o pessoal que às vezes não conhece, seria uma conversa familiar. Familiar. E ali perguntas, respostas, isso. Assuntos e assim vai. Exato, exatamente. Mas uma tertúlia, por exemplo, é sempre conduzida por alguém ou é algo livre? Como totalmente que é? Totalmente livre, né? Ah, as tertúlias, tá. Em geral, mesmo tertúlias, por exemplo, o Centro de Convenções da Anhembi lá tinha milhares de pessoas, aquilo é muito grande, né? Sim. Então, São José Maria, eu estava lá, estava com ele no palco, sentado, e mais algum grupo de pessoas, né? Então, ele começou falando umas palavras iniciais, foi quando começa anos do Brasil, uma mãe grande, com um coração imenso, que a todos acolhe. Eu vi aqui o carinho, como você se trata, a fraternidade. Ele captou, São José Maria captou de cara a miscigenação. Quer dizer, o Brasil é um país em que judeu e árabe têm negócios juntos. É verdade. Todos negócios de loucos. É. Não existe no mundo. Ele pegou isso imediatamente como um ativo essencialmente, genuinamente cristão. E nos falou muitas vezes isso aí. O Brasil tem uma missão de levar para o mundo. Isso que vocês vivem naturalmente é preciso passar de uma maneira sobrenatural para todo mundo. Porque é um ativo maravilhoso. Sim. Né? Então captou isso. Então, ele dizia umas palavras e falou muito do Brasil, do carinho pelo Brasil, da impressão que o Brasil lhe tinha dado. E daí, olha, perguntem o que quiserem. E aí começa a tertúlia. Ah, espontaneamente, padre. Eram perguntas e respostas de um homem com uma santidade impressionante e com uma rapidez nas respostas incrível. É, eu já vi vários vídeos de São José Maria Escrivá e a capacidade que ele tinha em poucas palavras de ser assim, muito direto na resposta, sim, ao mesmo tempo muito profundo.
e completo também. Era uma resposta que deixava a pessoa realmente saciada com aquilo que ele respondia, mas sempre com muita alegria, com muito, muito amor, com muito, muito, com muita atenção. Que aquela pessoa se sentisse única ao perguntar, trazendo ali aquela resposta. E é algo extraordinário. Uma coisa que eu queria saber, estando ali naqueles dias convivendo, na época, o senhor com, vamos lá, 74, ali nós tínhamos ali, o senhor entrou em 65, sei lá, 20 e poucos anos, quase 30 anos de idade. Isso. O senhor tinha uma certa noção que ali estava convivendo, naqueles dias no Brasil, com um padre que chegaria a ser santo? Totalmente. Totalmente? Eu estava convivendo com um santo, isso não tem a mínima dúvida. A mínima dúvida. É muito forte e muito impressionante o contato com um santo. Quer dizer, você percebia que você estava diante de alguém absolutamente normal. Certo. Qual era o, digamos, desenho temperamental de São José Maria? Era uma pessoa muito alegre, muito expansiva, muito comunicativo, muito divertido. Quer dizer, São José Maria era o que nós chamaríamos aqui um grande contador de causos. Sim. Quer dizer, você falava com ele, ele começava a contar alguma coisa, você via a coisa acontecendo na tua frente. Sim. Contava com um savoir-faire, com uma graça enorme. Então, um homem muito humano, muito carinhoso, muito vivo, né? Sim. E, ao mesmo tempo, completamente metido em Deus. Totalmente metido em Deus. Então, São José Maria passava do humano para o divino como um raio, rapidissimamente. Ele estava falando uma coisa divertidíssima. Desse fato divertido, ele tirava uma consequência sobrenatural e ia para Deus. A minha sensação, durante todo o período que estive com ele, é que ele te conduzia, sem querer te conduzir, mas te levava como um ímã para Deus. Uhum. Quer dizer, era impossível ficar indiferente junto dele. Você estava com ele, você era levado para Deus. Essa a sensação que eu tive, eu acho que boa parte das pessoas que estavam lá tiveram também, né? O homem que te levava para Deus. E o que fazem os santos, né? Como que era ali a rotina de vivência nos dias que ele estava aqui? Dormia muito, dormia pouco? O que é que gostava de comer? Como eram os momentos que... evidentemente, em algumas refeições, o senhor deve ter participado, estava, como que era? São José Maria, eu diria que é muito difícil você imaginar gostos. São José Maria não pensava nele. Olha que coisa. Estava completamente dedicado aos outros. Então, dormia as horas que dava. São José Maria não tinha relógio, por exemplo. São José Maria ia indicando, ele ia fazendo uma coisa atrás da outra. Que maravilha. Era assim, né? A vida inteira foi assim, né? E essa dedicação plena aos outros, atenção. Eu vou te contar dois episódios. Sim. Um que me impressionou muito e me emociona até hoje, você vê o carinho dele com o padre. Eu tinha um problema de coluna e tenho até hoje. Por quê? Porque uma vez eu cheguei numa fazenda, já de calção de banho, um moleque inconsciente, desci do carro, pulei na piscina, estava vazia. Ainda bem que não pulei de cabeça, porque daí não estava aqui com vocês hoje. Nossa, no Santo Flor, né? Senhora. Caí de pé e aí começou o drama, né? E, muito bem, e ele sabia, porque tinham falado para ele que eu tinha esse problema de coluna e tal. Então, durante a estadia dele em São Paulo, várias vezes ele falou comigo da coluna: e como é que você está? Você está bem? Papai? Sério? É, e você está seguindo os conselhos do médico, está fazendo exercício, é importante fazer exercício. Bom, o tema da coluna, houve algumas vezes que ele falou comigo sobre a coluna. Vá ouvindo isso. Sim. São Maria passa aqui no Brasil do dia 22 ao dia 7, depois percorre uma viagem que vai para a Argentina, vários países da América Latina, se reunindo com milhares de pessoas. Pá, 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 pá. 1975, 26 de junho, falece São José Maria. Outubro de 1975, telefona do Rio de Janeiro, Dr. José Canhadel, ortopedista e diretor do Hospital da Universidade de Navarra, que São José Maria tinha dito a ele, quando chegou em Roma, que se viesse ao Brasil não deixasse de me examinar. E eu fui ao Rio de Janeiro expressamente para isso. Você percebe o nível de carinho? Você percebe um homem de mais de 70 anos, que teve com milhares de pessoas, que ouviu coisas de milhares de pessoas,
não esquecer da coluna de um seu filho do Brasil. Uau. É impressionante. É impressionante. Outra lembrança de um episódio que eu não vivi, mas é muito significativa. Lá em Roma, os que viviam com Cesão Zé Maria, muitos deles se preparando para o sacerdócio, um número grande de, uhum, de leigos, jovens, etc. Então, um belo dia, ele contava com muita graça o protagonista do episódio, né? Ele amanheceu com uma espinha no nariz. Então, ele contou o que aconteceu ao longo do dia. Passava um e dizia, olha, você está com uma espinha no nariz, hein? Ah, perfeito. Passava o outro, olha, eu reparei que você está com uma espinha no nariz. Encontrou o São José Maria, São José falou com ele, não disse nada. Meio minuto depois chegou alguém com uma pomada para uma espinha no nariz. Isso era o padre. Isso era o padre. Uau. Carinho total, uma capacidade de ver, ele penetrava em você. Quer dizer, ele chegava, sei lá, se ele estava numa sala com 200 pessoas e tinha uma pessoa que tinha algum problema, estava meio caída, etc., direto. Olha só. Quando a gente fala ou escuta, eu convivi com um santo, quando eu convivi eu já sabia que era santo, geralmente a pessoa relata, porque eu vi um milagre tal, eu vi uma pessoa sendo curada disso, ou alguma coisa que aconteceu que foi extraordinário, como assim a gente conta, a gente escuta, lembra-se quem conviveu com Santo Antônio, com São Francisco, com Santa Rita, com vários e vários santos, não é? No caso de São José Maria, a gente não escuta, tipo, ah, ele passou, aconteceu um milagre, ele rezou, alguém foi curado, ele levantou a mão, alguém foi exorcizado e tal, não sei o quê. Primeiro, saber se eu estou certo no que eu estou falando e, se estou certo, o que é que inspirava e já deixava muito claro que aquele homem ali seria um santo da igreja? Milagre da normalidade. Milagre da normalidade. Na vida de São José Maria houve milagres, pelo menos da beatificação, da canonização do milagre, e houve outras coisas sobrenaturais. Mas, ele sempre dizia, o Espírito Opus Dei é a santidade no cotidiano, na normalidade, nas coisas do dia a dia. Há uma frase dele muito sugestiva: ou encontramos a Deus nas coisas mais materiais do dia a dia, ou não o encontraremos nunca. Olha, percebe? Só. Que normalidade, etc., né? Mas era você pergunta isso de alguma coisa extraordinária. O que você percebia era, por exemplo, eu assisti uma missa dele. Certo. Para mim foi definitiva. Quer dizer, uma missa que foi numa capela, no Centro de Estudos do Sumaré, que tem uma capela cheia, mas eram os mais antigos da obra e alguns mais. Aquilo estava o sucessor, o primeiro sucessor dele, e o segundo sucessor, Dom Álvaro e Dom Javier Echevarria. Bom, você assistir o padre celebrar a missa, meu amigo, a maneira como se ajoelhava, a maneira como olhava para a hóstia consagrada, você tinha a presença física de Cristo. Olha. Não tinha a mínima dúvida. A mínima dúvida. Essa missa terminou. O primeiro sucessor dele estava chorando. Conviveu 40 anos com São José Maria. Estava profundamente emocionado. Quer dizer, esse, digamos, é o carisma da normalidade, mas que você sente que aqui há muita coisa acontecendo, entende? Através da maneira de olhar o sacramento, maneira de se ajoelhar, quer dizer, uma coisa muito forte.